Olá pessoal, tudo bem? Eu já estou com a minha convidada especial no estúdio do programa da Tamires e hoje eu vou conversar com a doutora Kátia Sari, nutricionista. Eu convidei ela para vir no programa pelo seguinte motivo. Inverno, por que quando esfria a gente come mais aquela comidinha quente, bebidas quentes e fizemos menos exercícios? E também não gostamos de comer salada no inverno, a maioria. Nada que seja gelado, mas sim o que é quente. Será que isso é prejudicial ou não? Boa noite. Boa noite. Tudo bem, Kátia? Tudo jóia. Então tá. Doutora, o que eu falei aí? Mais ou menos isso? Mais ou menos isso. Né? Então, na verdade, a gente deveria aproveitar no inverno, quando eu converso com os meus pacientes, para o projeto verão, né? Ele é feito no inverno. É sempre, então? Isso é rotativo? Sim, rotativo, exatamente. Porque no inverno a gente tem um gasto maior para manter a temperatura do corpo. A gente poderia não diminuir tanto a atividade física, né? Porque não tem por que diminuir. E né? É gostoso fazer, só ruim começar, mas depois você exatamente. Tira até... Fica o processo cebola. Exatamente. Né? Então, o que seria a ideia? A gente tem uma ingestão maior de alimentos mais quentes, que promovem a saciedade, tá? Que tem sabor, né? Que a gente pode utilizar de várias formas, que são os caldos, as sopas. Feijoada. Uma feijoada basiquinha. Tem feijoada light. Existe a feijoada light? Existe a feijoada reduzida, né? De gordura. Então a gente... o quão light ela seria, né, a gente teria que colocar numa tabela para calcular. Então você poderia escolher boas carnes, né? Escolher um bacon melhor, com mais carne, não aquele que está predominantemente a orelha gordura. De porco, pé de porco, rabo de porco, e daí? Como que fica? Exatamente. A gente pode utilizar. Vai do quanto você vai ingerir. Mas isso não tem gordura? Não, acho que é cartilagem, né? Esses itens que você disse, não. E algumas vísceras, bem menos. Tá. Porém, a ideia é assim. Nós não somos uma refeição só. Eu sou a Kátia, 24 horas, manhã, tarde e noite. E você é a Tamires também. Então, qual que é a ideia? Às vezes, a gente precisa desmistificar das pessoas essa questão de estou tirando a janta... Estou trocando o café da manhã, estou retirando. Porque fica uma ilusão de que está retirando e vai reduzir peso. Então, assim, o que é importante? As pessoas precisam saber o quanto elas precisam se alimentar para elas manterem o peso que elas estão, para elas ganharem o peso ou para elas reduzirem. Cuidar com as calorias? Na verdade, é muito individual. Porque o que a gente tem nas tabelas, o que a gente tem nos rótulos nutricionais, os alimentos, está baseado numa... Ele preconiza 2.000 calorias. Só que 2.000 calorias para você, de repente você ganha peso. 2.000 para mim, de repente, seja um déficit. Porque eu faço atividade física, né? Então, assim, é importante a pessoa ter a noção do quanto ela precisa ingerir diariamente. Iniciando daí, acaba toda a neura. Porque ela sabe que ela pode ingerir até a parte da manhã, a parte da tarde, a parte da noite. Então ela sempre vai fechar em normalidade, entendeu? E não vai se basear nessas tabelas que são para a população geral. Porque hoje existem as necessidades individuais, existem as patologias inerentes a isso, né? Existe um cálculo bastante específico para chegar até ali. Então, retirando essa coisa, esse mito, algumas mentiras, alguns fake news que soltam, blogueiras, artistas famosas, nossa, que... só funciona para elas. Por que é que uma dieta copiada não funciona? Porque ela não foi feita para você. Ela vai para dentro de uma gaveta ou você vai fazer ela dentro de uma semana, né? Segundo uma literatura, o Fisberg diz que assim, se você conseguir fazer de 7 a 10 dias algo encaixando as refeições manhã, tarde e noite, num período a 10 a 15, você forma um hábito. Dentro desse hábito, você pode começar a agregar o que você gosta, porque hoje a nutrição é além disso. Então, o que, que você, Tamires, precisa comer para que você coma o que você gosta e não te faça mal? Essa é a nutrição verdadeira. A nutrição funcional, a nutrição...
baseada em nutrigenômica, em nutracêutica, em fitoterapia, em plantas medicinais. Então, toda essa parte é utilizada para dieta funcionar para você, que seja um cardápio de redução, um cardápio de atividade física, né? E o que é interessante agora no inverno, para a gente não escapar muito assim do assunto, é que utilize sempre os alimentos em temperatura bastante elevada, por essa saciedade precoce. E eu falo também sempre para os meus pacientinhos. Como você vai fazer isso? Volumetria. O nosso estômago é um músculo. Para a nossa mastigação, para o nosso estômago e intestino estar funcionando 100%, a gente precisa estimular, a gente precisa utilizar, né? Ele já tem uma função própria, a gente não engana ele. Então, se você não mastiga 20 a 30 vezes, o teu estômago não faz os movimentos, o intestino não tem os movimentos peristálticos e não vai programar o teu trato gastrointestinal com qualidade. Interessante. Então, quando a gente vai colocar a mão num alimento, a gente tem que ter assim, esse daqui me faz bem, né? Esse aqui eu gosto, esse aqui me faz bem. Então, é o equilíbrio, é a harmonia dentro disso tudo. E aproveitar dos quentes, aproveitar dos caldos, como a gente mesmo falou, da sopa, sempre lembrando assim, existe uma necessidade de volumetria, existe de legumes e verduras, como que eu vou utilizar? Kátia, eu diminuo a ingestão de frutas, por exemplo, no inverno. Por quê? Vamos aquecer essa fruta, vamos colocar uma canela, né? Vamos deixar ela saborosa. Banana com canela é uma delícia. Sim, e com cacau. Ah, essa eu não corta a banana, corta ela ao meio, coloca o chocolate, tá? 70, 65% cacau, coloca no micro-ondas, coloca uns 30 segundinhos e depois salpica canela em cima. Uma sobremesa maravilhosa. Então, assim, a gente precisa começar movimentar o paladar, né? Mexer nas papilas gustativas, apresentar o alimento. Para uma criança, a gente apresenta 7 vezes para ela aceitar esse alimento, por que a gente não faz isso quando é adulto? É verdade. Né? A gente precisa movimentar um pouquinho mais assim, se ajudar, né? É, muitas nutricionistas falam que nós temos que nos alimentar 6 vezes por dia. É uma verdade? Olha, ou é a hora que você acha que você deve comer alguma coisa que você está sentindo fome? É, eu desmistifico isso completamente também, tá? Hoje, você tem uma programação do que você precisa, do que você quer. Por exemplo, eu tenho pacientes que eles terminam a última refeição deles 8 horas da noite, eles entram em jejum intermitente e vão comer aproximadamente 1-2 horas da tarde, né? É necessário isso. Eu quero trabalhar a insulina dele, eu quero trabalhar a glicemia, né? Eu preciso colocar. Então, essa parte, ela é muito complicada de colocar ferro e fogo, assim como na medicina. Não existe você falar ferro e fogo, essa patologia é isso, aconteceu isso. Existe uma junção de tudo isso. O que funciona? Qual é o teu hábito? Se você me fala assim, Kátia, eu acordo, não quero café da manhã, faço as minhas atividades diárias, trabalho e vou almoçar. Eu vou respeitar esse teu hábito e vou colocar tudo o que você precisa das 24 horas nas demais refeições. Entendeu? Então, como que eu vou fazer você comer se você não tem o hábito e não gosta por uma necessidade minha de impor 6 refeições ao dia? Não vai funcionar. É igual algumas pessoas que gostam de uma atividade física e porque disseram para ela que tal atividade queima mais caloria, utiliza mais o corpo, ela vai lá para fazer essa atividade física. Ao invés dela ter liberação de hormônios de satisfação, ela libera cortisol. Então, que tipo de atividade física que vai ser interessante? Né? Então, aquela que você gosta. Então, você não pode colocar... Você não vai ter qualidade de vida se você coloca algo que você não está tendo prazer. A mesma coisa na alimentação. Agora, do café da manhã, como você falou, diz que é prejudicial a pessoa que não toma o café da manhã. Que nós devemos tomar um café da manhã com frutas... Né, um café com leite, com queijo branco, um pão francês semiolo, ou 2 fatias de pão integral, pode comer um pedacinho de bolo, que tem que comer bem de manhã. O que que você acha disso? Depende de quem for fazer. Se é uma pessoa que não tem o hábito e não gosta, por que que eu vou obrigá-la a fazer? Qual é a meta? Kátia, a minha meta é a seguinte, eu quero manutenção de peso e ganho de massa corporal. Por que que eu vou colocar um café da manhã enorme se ela vai na academia de manhã?
Então eu posso colocar um pós-treino próximo do almoço, eu posso usar o almoço como pós-treino para essa pessoa. Então eu desmistifico também tudo isso. Não é assim, tá? Então assim, que perfil é? Como é essa pessoa? Tem criança em casa? Não, é solteira? É uma pessoa que tem um trabalho que ela vira às 24 horas só pulando de um trabalho para o outro? Nós precisamos entender que tem que ser direcionado. A nutrição ela é personalizada. Se pegar e disser assim é para essa pessoa e fizer para as outras, não vai funcionar. Não vai funcionar. Então eu, por exemplo, não te daria. Kátia, eu quero tô malhando de manhã e não gosto. Vou chegar a um horário que não vai dar tempo de eu acordar, dar um intervalo de uma hora de se alimentar e ir para a academia. Não vou colocar. Mas eu vou te preparar um pós-treino para te dar o suporte para aquilo ali. Vai acontecer alguma coisa comigo? Não, não vai. Né? É existem... porque você tem medo do desmaio na academia. Não, né? Existem vários trabalhos utilizando o jejum intermitente. Existem vários trabalhos condicionando todo esse horário depois nas 24 horas. De forma alguma, só tem a beneficiar. Agora, doutora Kátia, e aquela pessoa, por exemplo, aquela de academia mesmo, né? Que gosta de malhar. Que fica na batata doce, frango desfiado e umas 10 claras por dia. O que você acha disso? Monotonia. Gente, eu não ia aguentar 3 dias. Monotonia. Como? Eu... Adoro. Sim. Mas assim, uma vez por semana. Sim. Entendeu? Aí quando o paciente ele vem e fala assim, ah, eu só como batata doce com frango. Ai, que pena. Que bom que você veio. Agora você vai viver. Né? Porque, gente, ai, tem que ser prático, tem que encaixar, tem que ter sabor. A pessoa se castiga com batata doce e frango, por favor, né? Vamos fazer uma pizza de batata doce, né? Olha que delícia. É o mesmo ingrediente, o frango. Pizza integral. Exatamente. Coloca batata doce, coloca um ovo, coloca uma aveia em flocos finos ou em flocos grossos. Tempera bem, utiliza as ervas aromáticas, né? Monta as pra dar sabor, pequenas... pra você exatamente, sentir o sabor. Tem que explorar que é o prazer, a língua. Né? Com certeza. É. Tem que explorar a palatabilidade, tem que ter prazer na alimentação. A gente não pode utilizar a alimentação para se castigar. Né? Aí vai de encontro contrário, né? É da qualidade de vida. Agora também tem aquele porém, né? Tem gente que é como a gente fala, é prato de pedreiro, né? Sim. Pedreiro, um abraço para vocês, conte. Tá? Vocês merecem comer bem mesmo, porque é puxado. Mas tem gente que leva uma vida sedentária, mas come muitíssimo bem. Como que fica tudo isso também? Para se ele quer também, se ele se preocupa com a saúde, ele não tem que comer menos, então sair da mesa com vontade de comer mais? A gente sempre tem que sair um pouquinho antes de sentir aquela dor, né? Porque você pensa comigo, o estômago é um músculo, como eu já falei. Então, quanto mais você come, mais você estimula ele a aumentar. E daí ele está sempre grandinho, ele vai querer sempre muito. Isso. Eu tenho um caso de uma paciente que é bem interessante, né? Ela queria se castigar. Eu respeitei ela. Né? Então, ela chegou, olha, Nutri, eu vou colocar um balão. Eu falei, nossa, um balão? É, eu vou colocar um balão, porque com o balão eu vou comer a quantidade que você vai me passar que eu preciso e eu vou emagrecer. Eu falei, ah, é... Tem certeza? Tem. Então, põe o balão. Já estava tudo combinado, né? Estava com o profissional, etc. Então, põe o balão. Né? Uma cidade vizinha aqui. E ela colocou o balão e ficou 2 anos com o balão, Tamires. Nossa. Aí me pergunta, Kátia, quanto ela reduziu? Nada. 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 Aí eu vi já pessoas com balão. Então, qual é a chave de tudo isso? Você não vai ser emagrecida por um balão. É você que tem que se ajudar. Se reeducar. Exatamente. Então, se você precisa tal quantidade, você comer mais do que aquilo, você vai ganhar peso. Se você precisa aquela quantidade, você ingere aquela quantidade, você vai manter. E se você precisa aquela quantidade reduzir um pouco menos, você vai ter um déficit calórico, você vai reduzir peso. Dentro disso tudo, ah, então eu vou tirar tudo. Vou tirar o jantar, vou tirar o café da manhã. Não. Equilíbrio, carboidrato, proteína, precisa, lipídio. É essencial as refeições, nas horas certas, né? Essencial, e a refeição completa, né? Às vezes tem uma ingestão aumentada dos carboidratos, às vezes diminui a proteína, tem perda de massa muscular, não, mas eu tô caminhando, mas a proteína não tá alcançando a necessidade individual, né? Então isso é muito importante.
Para saber tudo isso, tem que passar por uma avaliação. Não existe uma outra forma de pontuar. Olha, meu cardápio está completo, como que eu vou saber? Exatamente. Né? E então, o que é bom para mim, não é bom para você, e assim vai. Sim. Pão francês e o pão escuro. Vamos colocar pão escuro, porque tem pão integral, tem pão de 7 grãos, 10 grãos, 4 grãos, 5 grãos, 1 grão. Tem pão de todo jeito. De toda forma. Mas o queridinho, entre aspas, é o pão francês todos os dias, porque é o pão quentinho que você pega no mercado, chega em casa, passa manteiga, é assim que falo. Com pãozinho francês com manteiga, eu vou deixar alguém com vontade de comer isso, eu acho, em casa. Uma mortadela, não presunto. Por que que aguça tanto o paladar das pessoas esse tipo de alimentação? O pão francês, ele tem 3 ingredientes. Bromato de potássio e farinha. Fora os aditivos. Os ingredientes, fora os aditivos. Ele tem água, farinha branca e sal, né? Então, assim, por ser feito da farinha branca, ele eleva o índice glicêmico rapidamente e dá aquela sensação de saciedade. Ele faz efeito imediato, né? Isso, como açúcar. É. Né? Então, ele dá aquela sensação, dali a pouco você tá com fome de novo. Exatamente. Então, Kátia, mas poxa, você tá me passando um pãozinho integral e você alternou com pão francês. Claro. Eu quero colocar um pouquinho mais de proteína, eu quero dar uma saciedade maior, eu quero movimentar a fibra, né? As pessoas têm problema intestinal e ficam anos com problema intestinal. Anos, porque elas acham que é normal o intestino é o nosso cérebro, é o nosso segundo cérebro. Então elas estão acostumadas a sentir, eu tô distendida hoje, eu tô com gases, hoje eu tive diarreia, ontem eu tive constipação. Então assim, as pessoas vão se adaptando a dores, se adaptando a sensações. Exatamente. Então eu falo assim, o pão pode? O pão pode? Né? Tá porcionado? Tá contado aquele carboidrato dentro das 24 horas? Então ele pode, né? Então desmistifico também isso daí. Pois é. E é tão gostosinho. Eu passo meses, talvez anos, sem comer um pão francês. Esses dias, eu troquei o meu almoço por um pão francês, porque eu estava com vontade. Uhum. Mas eu estava com vontade de comer pão francês com banana, o x-mico. Nossa! Se não conhece, fica sabendo agora. Pão francês quentinho com a banana dentro. Eu estava com vontade de comer aquilo e não tirei o miolo. Como fala meu irmão lá em Curitiba, eu gosto do miolo, por que que eu vou tirar? Mas só que isso é uma raridade, mas eu tive que fazer isso, né? Eu gosto muito de doce também. Eu passo muita vontade de comer doce, mas eu me cuido. Olho e daí lembro. Né? Pra que comer? Pra depois se arrepender? Então não como. Você poderia ter feito esse pãozinho, não sei como chamam aqui o morama, o pãozinho francês com a carne moída dentro, né? Tem aqui também, não tem? Tem, buraco quente. Buraco quente. Isso mesmo. Você poderia ter feito isso, ó. Tinha uma porção de carboidrato e uma porção de proteína, né? Aí depois a bananinha vinha, dali uns 30 minutinhos com aquela canela, aquele chocolatezinho. Aí daí eu acho que é... Eu já acho que é muito, né? Pra gente encerrar, né? A sobremesa após o almoço. Muita gente tem costume da sobremesa, um pudim, alguma coisa. Sim. Eu tenho o costume de uma laranja, né? Eu gosto. Eu não indicaria o pudim, né? A gente tem alguns nutrientes que eles competem entre eles, né? Então, se eu tive uma ingestão de carne ou se eu tive uma ingestão elevada dos produtos vegetais verdes folhosos, e eu coloco o pudim, eu fico brigando cálcio do pudim e ferro da carne. Então, eu aconselho uma fruta aquecida, ou se não, uma sobremesa, um amendoim, né, uma sobremesa... Amendoim é bom? Bom, uma gordura boa, né? Pinhão, apesar que nós quase não temos aqui, né? Então, você não comi ainda. Eu comi. Mas também acho que foi uns 10 pinhões. Ei, sumiu o pinhão, sumiu. E quando você encontra no mercado, 15 reais o quilo, né, e tudo mais. Mas enfim, quando a gente tá com vontade, a gente nem olha preço. Exatamente. Não é verdade? É o prazer pela boca, né? Exatamente. Pessoal, se vocês ficaram assim com vontade de fazer perguntas para a doutora Kátia,
vocês fazem o seguinte, vocês sabem o meu telefone, que é o WhatsApp, que é o telefone, meu celular de trabalho, que está no rodapé do vídeo. Tem o e-mail também, que está lá ainda, o programa Nossa Casa, tv@hotmail.com. E também tem o telefone do estúdio, que é o 36247595. Pode deixar seus recadinhos lá no Facebook também, lá no Messenger. Pode deixar os seus recados e nós vamos transmitir para a doutora Kátia. E assim ela voltará para o programa e também, claro, falar um pouquinho mais sobre nutrição, que eu acho fundamental. Você quer ter qualidade de vida? Você quer ser mais saudável? Está com problemas? Então, gente, boa alimentação, exercício físico e tudo mais, né? Maneirar bem na comida. Que Jesus abençoe grandemente. Doutora Amém. Kátia, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. E até a próxima. Até a próxima.